Como retirar o multimídia do Jeep Compass. Umas espátulas de plástico para não machucar o painel. Vamos passar ela toda em volta aqui do aro. Você desencaixa essa moldura aqui. E aqui vão ter parafusos Torx. 4 parafusos Torx aqui. A moldura aqui ela só é de encaixe. Aí tira os 4 parafusos Allen aqui, ó. Puxa o som aqui que ele já vem na mão aqui, ó. Aí o som vai retirado.